bem-vindos ao Sabor Intenso. Hoje vou fazer pão de trigo. Para fazer esta receita vou usar os seguintes ingredientes. 250 gramas de farinha de trigo sem fermento, tipo 65. 4,6 gramas de fermento de padeiro seco granulado. 5 gramas de sal. 4 gramas de açúcar. 125 ml de água morna. 1 colher de sopa de manteiga sem sal amolecida. Numa tigela dissolva o fermento na água. No centro da pancada, coloque a farinha e faça um buraco no meio. No buraco, coloque a água com o fermento, a manteiga, o sal e o açúcar. Com as pontas dos dedos, comece a misturar tudo. E amasse bem a massa. Quando a massa estiver homogénea e já não colar nas mãos, faça uma bola. Coloque numa tigela e tape com uma toalha. Deixe levedar durante 2 horas em local quente. Passado 2 horas, quando o volume da massa dobrar, coloque num tabuleiro de ir ao forno previamente polvilhado com farinha e molde a massa em formato de cacete. Com uma faca, dê 5 golpes ao de leve no cimo da massa. Pincele a massa com água. Leve o forno pré-aquecido nos 200 graus e com um tabuleiro no fundo com um pouco de água, para que a crosta do pão fique estaladiça. Deixe cozer aproximadamente 45 minutos. O pão estará cozido quando bater-lhe com a mão e senti-lo oco. Depois do pão cozido, retire-o do forno. Está pronto a servir. Espero que gostem desta receita. Bom apetite!